tá vendo só, Tim? Que preguiça agora, a gente fica trabalhando, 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 com você bagunçando tudo, Tim. Eu bagunçando? Eu falei pra você que esse negócio de trabalhar não ia dar certo, ainda mais uma fábrica de Natal. Você não sabe nem plantar um pinheirinho de Natal? Ah, é? E quebrou todas as bolinhas das árvores de Natal. Que bem que você me empurrou, né? E também ficou tudo enrolado naquele festão, naquele negócio. Ah, você que não sabe fazer nada, viu? Você fez a maior bagunça, a fábrica era de pé pro ar aí. Por sua causa, nós vamos perder o nosso emprego aqui com o Papai Noel. Por minha causa não, por sua causa. Que bagunça é essa aqui? Ai, falei? Ai. Olha esse chão todo sujo. Do sujo? E olha aquela rena gorda ali. A rena gorda! A comida pra rena! Mas ela ficou bonitinha, parece você, espirro! Ai, rapaz, ei, meu Deus! Vocês sabem que essa era a última chance de vocês aqui. É a última chance? Ai, meu Deus do céu, espirro! Eu falei pra você, é a última chance! Eu queria tanto ver o Papai Noel de verdade! Eu queria tanto ganhar presente! Olha o Papai Noel! Ho, ho, ho! Ele chegou, Papai Noel, aqui! Vocês não entenderam nada do que é o espírito do Natal. Você não entendeu nada, tá vendo? Cala a boca, deixa o Papai Noel falar! Vocês não entenderam, mas eu vou levar vocês fazendo uma viagem comigo pra conhecer realmente o espírito de Natal que é. Poxa! Papai Noel! Você? Yeah! Vem junto com a gente. Oba! Vamos conhecer, espirro! Conhecer o verdadeiro espírito!